Bueno, empezamos. Eh, gracias a todos, a todas, por acompañarnos el día de hoy. Voy a tratar de hablar lento para que se me entienda en español. Eh, bueno, qué decirles, un gusto eh, estar con ustedes otra vez, con este gran panel de especialistas, eh, de amigos, además, eh, integrantes de la CAOeste que se han involucrado con, con la organización y eh, con, con el trabajo que venimos haciendo, con los procesos electorales, con el objetivo, eh, obviamente, de eh, proponer mejoras para la integridad electoral, para el fortalecimiento de las instituciones y también para eh, los objetivos que cada uno a nivel académico y profesional tiene. ¿no? También, como, como ya habrán visto, son experiencias muy ricas. Eh, de, de intercambio de información y, y de conocer otras autoridades y otras culturas también. Así que eh, nosotros desde Transparencia Electoral eh, les agradecemos muchísimo compartir este, este interés con nosotros y contribuir al fortalecimiento de la organización. Saludo especialmente a todos los que están conectados y, y nos escuchan. Eh, y también participaron de alguna manera, ya sea en la, en la misión general de, de las elecciones generales de Argentina o en alguna otra misión anterior o simplemente están familiarizados con el trabajo de transparencia electoral. Eh, hoy vamos a hablar un poco sobre eh, lo que fue la elección del 22 de octubre en Argentina. Eh, la idea es que eh, los integrantes de, de la CAOESTE o aquellos que, que, que han sido seleccionados y que me acompañan en, en este panel como palestrantes den un poco eh, sus impresiones sobre eh, lo que fue el proceso electoral. Vamos a tener a, a Juliana Bastos, que es vicepresidenta para la CAOESTE en Brasil, eh, como moderadora de este evento. Assim que, Juliana, te dou a palavra para que empecemos oficialmente o webinar. Muito obrigada, Jesus. Também, da mesma forma, irei falar de forma devagar, para que o Jesus possa também nos compreender. Inicio também cumprimentando a todos e a todas que nos ouvem, cumprimentando né, esse saleto painel aqui na Pessoa do Jesus, cumprimentando Raimundo Fernandes Neto, Frederico Almeida, Bianca de Moura, também cumprimentando, ainda que escondida, a nossa coordenadora regional da Caueste, Bárbara Benatti, né, que tanto nos dá aí todo o suporte para os webinars acontecerem. É com grande alegria que serei mediadora dessa webinar, formada por membros da Missão de Transparência Eleitoral na Argentina, no primeiro turno das eleições gerais, que aconteceu no dia 22 de outubro e que terá o um segundo turno agora no dia 19 de novembro, realizando-se 30 dias depois após o primeiro turno, conforme determina o Código Eleitoral da Argentina. O voto na Argentina é obrigatório e registrou 77,6% de participação do primeiro turno, o que mantém o previsto para as eleições presidenciais, mas que indica um nível mais baixo de participação desde as eleições gerais de 2007. Sérgio Massa, da União por La Pátria, ministro da Economia, do atual governo, com uma inflação de quase 140%, e Javier Millet, do La Libertad Avança, considerado um outsider, que em agosto teve a liderança nas primárias, são os candidatos do segundo turno sendo eleito aquele que obtiver o maior número de votos afirmativos validamente emitidos. Foi uma eleição disputada, com país dividido em três partes e que durante os dias que passamos lá pudemos aprender muito com o funcionamento do processo eleitoral, né, inclusive conhecendo um pouco mais sobre as boletas de papel. Alguns aspectos nos chamam a atenção do processo eleitoral da Argentina e por isso organizamos essa webinar, que tem como finalidade comentar aspectos que nos chamaram a atenção ao longo dos trabalhos desenvolvidos na cidade autônoma de Buenos Aires. E para isso, contamos com os observadores aqui presentes, os quais iniciam a apresentação. Professor Raimundo Fernandes Neto, Doutorando em Direito Constitucional pela Unifor, Visiting Researcher Scholar na Faculdade de Direito de Firenze, advogado eleitoral, presidente da Comissão de Direito Eleitoral da OAB Ceará, professor universitário, membro da Bradep membro do Grupo de Pesquisa Relações Econômicas, Políticas e Jurídicas da América Latina, membro do Ágora, Grupo de Pesquisa e Extensão em Direito Eleitoral e Ciência Política da Universidade Federal do Ceará, membro da Caueste e autor da obra Partidos Políticos, Desafios Contemporâneos. Professor Frederico Almeida, mestre em Direito Empresarial e Cidadania, coordenador da pós-graduação em Direito Eleitoral e professor eleitoral da PUC Paraná, professor titular de Direito Eleitoral da UniãoPET, professor nos cursos de formação inicial de juízes substitutos do Tribunal de Justiça do Paraná, membro do Conselho Consultivo da Escola Judiciária Eleitoral do Paraná. Membro da Bradep, coordenador geral da Frente Nacional de Enfrentamento à Desinformação junto ao Tribunal Superior Eleitoral, Formação em Prática e Ciência de Aprendizagem, Las Paul Harvard, coautor em diversas obras jurídicas, analista judiciário no Tribunal Regional Eleitoral do Pará. Bianca de Moura tatarim, advogada, formada em 2021 pela PUC Paraná, especialista em direito constitucional pela ABD Conche e pós-graduando em direito eleitoral pela PUC Paraná e direito administrativo pela PUC Minas. Jesus Delgado, diretor executivo da transparência eleitoral, coordenador da DEMULA, graduado em relações internacionais pela Universidade Central da Venezuela, candidato Amestrado em Estudos Eleitorais pela Universidade Nacional de San Martín, na Argentina, participou e coordenou missões de observação eleitoral na Argentina, Chile, Paraguai, Brasil, México, Bolívia, Peru, Equador, entre outros, coautor de É Assim que Se Volta na Venezuela e colaborador de O Modelo e liberal cubano e sua influência na América Latina, entre outros. É uma grande honra estar ao lado desses qualificados profissionais que possuem minha amizade, mas também a minha admiração profissional por poder acompanhar o comprometimento de todos com as missões de observação eleitoral desenvolvidas pela Caueste e Transparência Eleitoral. Sendo assim, sem mais delongas, gostaria de primeiramente passar a palavra ao querido amigo e professor Raimundo Fernandes Neto. A palavra é sua. Obrigado, obrigado, Juliana. É, bom dia, bom dia a todos e todas aqui presentes. Vou falar em português pela minha limitação, que será temporária com relação a, ao espanhol, viu? ao castelhano. Mas é, é um prazer estar aqui na CAOeste, é um prazer estar aqui juntamente com esse webinar de tamanha importância para as eleições na América Latina, no mundo e principalmente na Argentina. É, participo, tenho, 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 tenho o privilégio de ter participado, tive o privilégio de ter participado em 2019, da primeira observação das eleições presidenciais na Argentina, onde foi eleito Alberto Fernandes, e agora fecho um ciclo, é, tendo participado, mas também do primeiro turno das eleições argentinas nesse período de 2019 e 2023. Então, para mim, é um, um, um prazer enxergar um ciclo todo, a partir de perspectivas e das no da nossa observação. É, queria agradecer aqui o Jesus é, a, sua, a sua dedicação a essa, essas missões internacionais, a essa expansão democrática dos países, essa colaboração com as experiências internacionais em cada país, que muito nos enriquece. Agradecer aqui a minha amiga Ju, que está aqui, é nossa vice-presidenta aqui da CAOESH no Brasil, que tem, juntamente com Marcelo Peregrino, tem feito um grande trabalho de expansão e de levar a todos e todas as pessoas a essa missão é, essa, essa, essa missão de observar a política correlata, contemporânea, é, é, paralela, né, em outros países como um, uma forma de ensinamento e, e interlocução, de aprendizagem. É, queria dar um abraço aqui no meu amigo Fred Almeida, é, querido professor Fred Almeida que também faz parte aqui do time da, da, da Unifor que é, coordena a, a especialização de Direito Eleitoral da Unifor e o Fred também é um dos nossos professores e é um prazer estar com ele aqui e também com um abraço na Bianca que tive, tivemos a oportunidade de estar juntos na missão em 2000 e agora, no, no mês passado, na Argentina, dizer que foi um prazer, Bianca, estar com todos vocês e que eh, eu sei que o Paraná é um celeiro impressionante de eleitoralistas e, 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 e pessoas vinculadas ao direito público. Então, é um prazer muito grande. Após essas considerações, eh, eu, tenho, tido, eu tenho, tenho feito uma observação, sou um curioso, não sou um pesquisador, sou um curioso, uma pessoa que acompanha as eleições internacionais, praticamente em um, um, quase todo o mundo, desde que eu comecei a participar da, da primeira missão minha, que foi exatamente na Argentina, em 2019. Né? E também, como pesquisador do direito e pesquisador, pesquisador da ciência política, eu tenho observado algumas, algumas semelhanças. Eu tenho observado essa a partir da comparação com o Brasil e com outros países, é, tenho observado melhor a, algumas características. Da, do que está ocorrendo politicamente na Argentina é, a, a, a partir dessas comparações né e aqui eu utilizo inicialmente uma, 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 um livro uma obra muito interessante do, do estadunidense cientista político Samuel Huntington que a terceira onda onde ele compara exatamente as ondas democráticas na América Latina e no mundo né? e, e isso faço para mostrar que, que eh, nós parecemos ainda. Parece ainda que nós, no, no, na América Latina, principalmente, usamos, temos as mesmas expansões e retrocessos de ondas democráticos. Hunt não falou da, da, da expansão democrática antes da Primeira Guerra e sua, e sua redução e sua. sua in, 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 encalhamento, calhamento, sua, sua volta da, da democracia após a Primeira Guerra Mundial, com os regimes autoritários, depois falou da, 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 da democracia em, na, depois da Segunda Guerra Mundial, onde houve também, a, houve uma, onde houve também uma redução democrática após um. Uma expansão da, da democracia e posteriormente a Segunda Guerra Mundial. E, e para a gente e para nós, todos, nós outros aqui do, da América Latina, é, falou principalmente dos regimes autoritários é, do século passado, do segundo momento do século passado onde onde viu que houve a terceira onda democrática que exatamente é o nome do livro dele a terceira onda onde países como principalmente Brasil e a Argentina mas não só os países saíram do período de ditadura militar né o período de retrocesso de autoritarismo para uma democracia para uma democracia o que vivemos até hoje mas Huntington alertava que nada poderia assegurar que novos momentos antes democráticos, ou seja, de redução das ondas democráticas, não pudessem ocorrer. Então é nesse, nesse contexto é que eu, eu, eu analiso um pouco o momento que nós vivenciamos, não só no Brasil, mas no mundo, né, não mundo, né? e assim pontuo. É, faço uma uma aproximação muito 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 a é, aproximação dessas eleições vistas na Argentina é, em 2023 com as eleições do Brasil em, 2000, 2000, em 2018, não a última de 2022. Acredito que tanto os Estados Unidos, no caso da eleição de Trump em 2016, como o Brasil em 2018, e, e a Argentina agora em 2003, essas eleições se assemelham muito. Não especificamente com, com a aparência ou com a fidelidade, a dignidade das propostas de cada candidato ou não, mas sim pelo aspecto do ser um candidato, os candidatos participantes, romperem romperem a uma política tradicional. Né? Uma política tradicional, uma política feita, geralmente, mediante dois partidos ou mais, algumas com facções dentro dos próprios partidos, com uma abrangência mais maior, ou seja, a política tradicional em si, ela está questionada em todos esses países. Me parece que Trump, na, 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 nos Estados Unidos, em 2016; que Bolsonaro, em 2018, no Brasil; e agora Milei, na Argentina, é, oferece um, uma forma política diferente da política tradicional que geralmente ocorria nesses países. Né? os candidatos tradicionais, é, onde é, feitos a partir de o reconhecimento da política como, como solução, como solução. É, Me parece que me parece que é bem claro que assim como Jair Bolsonaro apresentou se no Brasil como um político outsider, como um político que era, era, era um, um político de um partido muito pequeno, sem vinculação nenhuma a esse partido, aliás, no próprio, no próprio primeiro ano de partido ele já se desfiliou desse partido, né? é, me parece que essa, essa há uma semelhança direta com Milei na questão da vinculação partidária, por né? uma vez que Milei, é também um candidato é também um candidato de um, de um partido pequeno e recém criado com, em 2021 com sua eleição a a deputado federal né? as expressões não sei se são as mesmas mas é deputado federal né então nesse contexto nesse contexto eu eu, eu vejo que que essa a cena ocorrida na Argentina agora é muito semelhante à cena ocorrida no Brasil em 2018. Qual foi a cena ocorrida no Brasil em 2018? Primeiro, a, a, o cansaço da sociedade é, é, de, em decorrência de, de, uma politica, de uma política que não. Satisfaz a população, ou seja, o, o cansaço da sociedade, o, o discreto da sociedade em só es, soluções políticas para as suas situações. E nos Estados Unidos, e nos Estados Unidos não, e na Argentina, ao contrário do Brasil, apesar de no Brasil termos tido, nesse período de 2018, estamos saindo de uma, de uma crise econômica muito grave, né, esse é o principal motivo da política. No, na, no, da eleição é, na no, no Argentina né? o, o aspecto econômico e, a, e as medidas econômicas dá o um mote, dá a maneira o motivo, lei motive da, da eleição na Argentina né? e nesse sentido nesse sentido é, ambos os candidatos se se mostram é, ambos Bolsonaro e Bilei como antipolíticos Aqueles que negam a política tradicional, aqueles que dizem que não, farta, não fazem parte desse grupo político, aqueles que se dizem, né? e que são e que recebem uma, uma... e que pretendem receber da sociedade, que pretenderam receber da sociedade, uma delegação, uma delegação de poder para, independente de pautas políticas, econômicas, claras, é, onde, onde haja demonstrado a viabilidade das suas ações, é pretende receber da política um cheque, do eleitor um cheque em branco para que possa sim é, modificar, cambiar, mudar a política constante. No Brasil, a figura do antipetismo, que era do eleitor negativo, o eleitor negativo, aquele que, independente de ter qualquer escolha do partido, votava antes, antes de tudo contra o PT. Ou seja, o antipetismo, ou seja, eu não sou vinculado, não tenho identificação a partido nenhum, mas eu sou anti-PT. Me parece também que há uma figura bem presente na, na, na política argentina do anti-peronismo, ou como diz alguns, anti né, que seria exatamente a, a, a opção eleitoral negativa, ou seja, o voto menos naquele, né? E, e, e esse segundo turno que se apresentou com Massa na frente e, e Milei em segundo me parece um, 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 um segundo turno também também a, a, a mesma na mesma situação brasileiro muito polarizado. Né? Muito muito polarizado, muito disputado, muito intolerante, as pessoas muito intolerantes com relação às defesas políticas, eu tive conversei com muitas pessoas que estavam aí, né? E muito acho, e é, identifiquei também essa semelhança no Brasil com relação à intolerância social. Em, em fatos políticos. E, na verdade, que nós sabemos na história, quando há polarização política, há uma intolerância também motivada pela forma de comunicação das redes sociais, não podemos esquecer, que esse é um elemento surpresa, que esse é um elemento novo, nessa nova crise, nessa nova crise de onda democrática, me parece que esse elemento foi, é, foi determinante aqui no Brasil, para juntar alguns. Alguns, alguns grupos que deram apoio além dos partidos, um apoio suprapartidário a Bolsonaro, no caso dos evangélicos, no caso dos coralistas, no caso dos da bancada da segurança, que chamado Bancada da Bala, que foi eleito com base na crise de segurança, né? esse fenômeno da, da, da rede social serviu não só para criar as bolhas, mas para unificá-las em uma só temática, passando tendo que aquela pessoa que assume a posição bolsonarista aqui no Brasil tendo que aceitar todas as outras demais pautas do seu o seu do seu candidato. Eu me identifiquei essa mesma essa mesma pauta também, aí no, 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 na Argentina, como lei, ou seja, é, é, independente de gostar das pautas dele ou não, sendo Milley, eu, eu assumo tudo é. Tem um, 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 um cientista político argentino que gosto muito, Guilherme O'Donnell, é, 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 que me fala que fala muito sobre a questão da, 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 da política personalista ou seja do personalismo político e do ele chama de candidatos delegados né Exatamente essa polícia delegativa personalista parece que me volta com muita força aí na Argentina também como voltou no Brasil como é histórico do Brasil um candidato personalista ser candidato né E se eu falo um pouco do Milê é sem entrar nas querelas ideológicas sem entrar nas nas querelas políticas na, na capacidade ou não, dele realizar as suas propostas, porque de fato ainda todas elas são experimentais, e ainda nem experimentais são, porque é, são todas muito é, surpreendentes. Né? É, e, e do outro lado eu vejo um, um candidato, Carlos Ma, Sérgio Massa, é, um candidato peronista, é, possivelmente é, se deslocando, se tentando se deslocar do kirchnerismo. Né, como uma forma de atrair parte da sociedade que seria que seria contrária contrária a essa vinculação. ou seja, apesar do, do peronismo ou do kixerismo, como queiram dizer, é, ter grande parte da sociedade ter pelo menos um terço dos votos para a eleição, é, precisa-se conquistar o, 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 a outra parte a, para chegar aos 50% a maioria para a eleição. Né? E parece que o candidato é, Sérgio Massa tem falado especialmente para esse eleitor. Ele tem falado que, na verdade, ele que está no poder, ele é o câmbio, ele é a mudança. Então, nós, nós é, ao contrário de que nós assistimos em outras eleições... né? A proposta de mudanças, a designação de um candidato como a mudança, como o câmbio, o câmbio verdadeiro, ela vem dos dois candidatos. Ou seja, vem dos dois candidatos: o do governo, o oficialismo, e aquele que está fora do governo. E aquele que está fora do governo, que seria o oponente, a, a contra, o contraponto de todas as teses do governo então é, isso demonstra claramente que a política não está bem, né? Onde todos se todos dois revelam a, a, sua, a sua vontade de mudar é um reconhecimento claro que a política, pelo menos é econômica e é claro os números já são transparentes e a Juliana disse desde o início a questão da inflação como, como um, um aspecto de mudança e eu vejo também que que me leio e, e, e Carlos Massa e, e Sérgio Massa tentam utilizar. É, eu não sei quanto tempo eu tenho ainda, Juliana. Dois minutos. Tá bom. E eu penso que Carlos Massa e, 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 e Sérgio Massa e Vilei e é, têm usado mais ou menos uma mesma, agora no final, uma mesma uma mesma moderação, uma mesma moderação de opiniões para atrair os candidatos centristas. Esses candidatos centristas é, é, me parece que são da que geralmente poderia ser da direita que votaram em Buric, mas que é, estão de um lado ou outro a CEO aposto numa antipolítica, se aposto num, num novo, desconhecido, sem compromisso, ou se aposto pelo menos em ficar com a política com uma maneira de conseguir pelo menos consensos temporários. Esse é o dilema, esse é o dilema argentino que eu encontrei. Esse é o dilema argentino, não é uma situação fácil, a situação peculiar da economia da Argentina há tanto tempo isso que isso eu sei que que não é da agora mas onde todos os governos já passaram por isso o governo Kishon, o governo Massa o governo o governo o governo Macri né, que apoia agora o o, o, o Milley, claramente né tem tem sido tem não também não conseguiram resolver esse problema até agora e por último eu quero dizer que no Brasil houve uma consequência muito impremeditada dessa ascensão do bolsonarismo que eu não sei se vai ocorrer na Argentina nós não sabemos mas por exemplo a direita tradicional no Brasil a direita tradicional aqui significada no PSDB que é um, que era um partido muito forte a partir do momento que aderiu grande parte ao Bolsonaro ela perdeu muito da sua da sua relevância política né e hoje é um partido de menor, de menor é, importância no Brasil né? De, não, per, perdeu a eleição em São Paulo, que era seu principal reduto ao governo do Estado, e hoje ele, em razão dessa sua união com o bolsonarismo. Né? A partir dessa, então, o PSDB, que sempre disputou com o PT, há mais de 20 anos, as, todas as eleições, ele perdeu, ele se reduziu, e, eu, e a ultra-direita vinculada ao Bolsonaro e a. E o centrão, que aqui nós indicamos no Brasil, que são partidos de adesão, que são fisiológicos e não ideológicos, que aderem ao partido, foram os que se beneficiaram realmente com a eleição do Bolsonaro a partir do momento do acesso ao orçamento público e do acesso às verbas eleitorais. Então, no primeiro instante, eu gostaria de, de terminar aqui nesse comparativo. Que eu fiz entre o Brasil e a Argentina nessa eleição, e dizer que é, é, estou acompanhando de perto, espero, é, desejo muita sorte aos argentinos, muito discernimento aos argentinos. O futuro deles, mas não só deles, mas do Brasil, da América Latina, da América do Sul, dependem também de uma eleição e de uma gestão política e econômica no Brasil interessante. O retrocesso, o retrocesso democrático, não pode, de forma alguma, ser aceito, né? mesmo se um governo, um provável governo Milei ou um provável governo massa, não pode atingir essa questão de um retrocesso democrático que atingiu aqui no Brasil. Aqui nós temos a figura do militarismo e da, do golpe militar de 64 muito, muito mal esclarecida para a sociedade. Então, espero que essa situação. Tem, a Argentina foi muito mais competente em resolver esse problema é, depois da, da ditadura militar, e espero que essa esse, esse assunto não seja não seja elevado a, a importância, a, muito além das questões econômicas, das questões expostas na Argentina. Muito obrigado aí pela participação. Agradeço e parabenizo o professor Fernandes pela exposição. É, nos relembrando, né, que a democracia envolve um processo e trazendo aí a comparação entre Brasil e Argentina naquilo, né, que se assemelha, trazendo toda a questão do cenário político que envolve esse contexto de eleição, né, não só o que se passou, mas projetando também para um segundo turno. E se me permitirem, né, é interessante que cada omissão, cada missão a gente carrega alguma coisa. E, realmente, na missão da Argentina, algo que me chamou muita atenção foi a atenção de todos né, para o cenário político envolvido, né, que envolvia ali todo o processo eleitoral. E, assim, uh, agradeço, então, ao amigo Fernandes e passo a palavra agora ao professor e também querido amigo Frederico Almeida. A palavra é sua. Bom dia, Juliana, demais que estão aí nos assistindo nesse Ordinário primeiro lugar, gostaria de agradecer enormemente a oportunidade de estar aqui falando pela Caueste, Transparência Eleitoral, Juliana, vice-presidente da Caueste no Brasil, também professora, grande amiga, mediadora desse painel, fico muito feliz em estar aqui, poder também dar os meus pitacos, dar um pouquinho da experiência do que a gente passou nessa e em outras missões também, podendo contribuir aí para que todos aqueles que estão nos assistindo possam entender um pouco do que aquilo que não é só a informação, né? O que eu digo sempre que as, as missões elas mais do que informações elas trazem experiências, né? E a experiência é algo que marca para além das leituras, né? Marca pela vivência e vivência prática mesmo de sentir, né? Nesse momento que você está lá, como são é, as emoções naquele momento com, com os que estão participando então obrigado pela oportunidade quero aqui também agradecer a Jesus Delgado diretor executivo da transparência eleitoral também já um, um grande amigo aí pelas oportunidades por tudo aquilo que já em nome seu agradeço também a transparência eleitoral cá Oeste pela oportunidade de estar sempre presente nessas missões tão importantes que e relevantes que a transparência eleitoral com a CAOeste promove. Agradecer também ao meu grande amigo, também, Fernandes, agradecer pela oportunidade de estar lá no Corpo Docente da Unifor, é um prazer muito grande, sou um grande admirador seu como pessoa, profissional, também como amigo, e estar aqui é um privilégio estar contigo também. A nossa aluna, Bianca de Moura Tatarim, que é, é, participou e acreditou junto conosco nesse sonho participou junto conosco nessa, nessa grande experiência internacional feita em conjunto com a Transparência Caueste e Pontífice Universidade Católica é, aqui do Paraná. Né? E já já vou explicar um pouquinho como é que é. Agradeço enormemente a oportunidade de estar aqui com a gente. Quero também, não posso deixar de agradecer, aqui é o meu também amigo, Marcelo Peregrino, que me abriu as portas da Caoeste da Transparência Eleitoral, e sempre um grande defensor da, da, da pluralidade de participação nessas missões, na abertura das missões de observação eleitoral para professores, servidores da justiça eleitoral, e agora construindo, junto com todos, é óbvio, mas uma grande força dele, construindo esse que é um projeto que eu tenho muito orgulho, antes de comentar aí das eleições da Argentina, em dizer que. A Transparência Eleitoral, junto com a CAOEST e também a Pontífice Universidade Católica, dessa vez levou oito alunos da pós-graduação em Direito Eleitoral e Processo Eleitoral, fazendo com que essa experiência inédita trouxesse aí uma reverberação no mundo acadêmico, no qual os alunos voltaram, eu estava dizendo para Juliana, voltaram ensandecidos com a oportunidade de poder estar tá ali, poder estar tá não só vivenciando na prática o que é uma eleição mas também convivendo com pessoas, sendo recebidas por pessoas que têm grande relevância nos países. E eu dizia sempre assim, agradeço por todos que que, que apoiaram de alguma forma que isso acontecesse. Que quando, que quando eu era estudante eu tivesse essa oportunidade. A primeira vez que eu fui lá no, eu tive no Chile na observação eleitoral, nos Estados Unidos, tive na Argentina, tive na Colômbia. E eu falava com Jesus, eu falava com Leandro querido, com a Bárbara e falava assim, olha eu queria muito fazer acontecer esse sonho. E aí, todos abraçaram, mais uma vez o Marcelo também, e o próprio pessoal da PUC, através da professora Adriana Goulart, que esteve lá conosco, fez isso acontecer. E eu vejo isso também como algo muito importante e relevante internacionalmente como atividade da transparência porque a gente traz para o aluno a oportunidade dele, dele estudar aquilo que ele vê lá nos livros, aquilo que ele ouve com os professores mas também tá lá pessoalmente vendo as eleições acontecendo conversando com especialistas perguntando às vezes na rua ali para para um taxista para um motorista de Uber né e, e você ter a oportunidade disso é coisa única então eu sou muito grato a isso Por fim nos agradecimentos aqui eu tô olhando aqui a Bruna que teve lá conosco de alguns conhecidos que eu tô vendo a Elane Berbete que foi nossa aluna também teve conosco lá na Colômbia. Está muito feliz em participar em todos os processos, Giancarlo. Deixa eu ver quem mais eu tenho aqui. Não posso deixar de agradecer a Sofia Martins, que a gente conheceu também lá nos Estados Unidos, a Tatiana, também minha colega, irmã, amiga, que também sempre acredita nesses projetos, que às vezes a gente tem as ideias e sai executando aí. E agradeço muito por ela estar aqui presente. Então, pessoal, com muito entusiasmo mesmo, de fato, eu venho aqui nesse primeiro webinar participar e dizer da importância dessas eleições da Argentina e dessa participação acadêmica. Eu vou, eu vou depois dessa aula, do, do meu amigo Fernandes Neto, eu vou procurar me, me, me focar um pouco mais na, na parte procedimental dos processos, até porque, como professor, mas principalmente como servidor da justiça eleitoral, a gente participa das eleições já há anos. Né? Eu estou há 16 anos na Justiça Eleitoral, focado em procedimentos, né? e claro, a gente tem as nossas, os nossos entendimentos ali é, doutrinários a partir da visão, mas a nossa, a nossa visão é treinada ali, como águia, para ver os processos eleitorais no sentido procedimental. e Mas que também. Isso também importa quando a gente fala de integridade do processo. Né? Porque eu digo sempre para os meus alunos, né? a Juliana também deve falar isso para eles, que a, a, o processo eleitoral ele não é só uma coleta de dados e uma totalização, um resultado final. Né? Quando a gente fala de processo democrático, isso eu pude observar em todas essas democracias que a gente tem a oportunidade de observar, seja ela da Colômbia, com a sua organização muito boa que a gente observou lá seja na Argentina seja nos Estados Unidos a gente tem que compreender e quando a gente faz essa imersão que os processos democráticos eles estão muito menos ligados a, a efetivamente só a contagem dos votos né a participação democrática a possibilidade de, de, de levar o processo eleitoral para o maior número de pessoas possíveis a liberdade de voto, do eleitor, é, a sistemática do, do processo eleitoral, ela diz muito a respeito da, da, do resultado, porque muitas vezes a gente imagina que o resultado em si ele, ele é, de forma absoluta, a, a escolha, ele reflete a escolha daquela sociedade, mas de fato a gente observa que não, que não existe né, na democracia, a gente estuda isso nos livros, mas quando a gente vê pessoalmente. Não existe um processo democrático pronto, no qual a gente tem lá uma receita de bolo, e que um processo democrático, é, através de uma votação eletrônica, uma votação manual, uma votação em lista aberta, uma lista fechada, isso diz respeito a uma democracia perfeita ou acabada. Não. Cada sociedade, né, a gente observa que, a partir da sua própria visão e das suas próprias experiências, eles tentam aprimorar as eleições a cada momento. Né? Se nós pensarmos, por exemplo, lá, é, é, as eleições que a gente teve agora bem recente, nas na, na, na eleições da Colômbia, por exemplo, nós não temos lá o voto obrigatório. E quando a gente observou lá, e a gente conversando com os locais, né, mas como é que a gente consegue aí? Foi aproximadamente 58% de, de, de participação popular. Quais são os mecanismos que vocês têm para que haja participação popular. Olha, a gente, dentro da organização formal, né, e a gente observa essa situação formal, a gente tem, por exemplo, eh, mecanismo de, de que o eleitor vá participar, mas ele possa depois eh, ter um dia de folga e depois ele receba lá um desconto no supermercado, coisa que a gente não viu isso acontecer em outros locais. E a gente pensa, será que isso ajuda a participação ou é um incentivo apenas para que a pessoa vá? Mas outros dizem, não. É um incentivo, alguns eleitores, a gente abordou lá na rua. Não, eu acho interessante, porque apesar da folga, isso também faz com que a gente tenha vontade de vir aqui votar. Por outro lado, quando a gente vai lá na Argentina, e diferente aqui no Brasil, né, Jesus e Bárbara, quando eu cheguei ali, e, e, e que sabe vocês tenham a oportunidade de vir aqui no Brasil, queremos muito que vocês venham ver as nossas eleições também, a gente chega para votar na chamada sala escura, que vocês chamam aí, né? Que o eleitor entra sozinho com aquelas boletas, né, que a gente chama aqui de cédulas, enormes, com aqueles nomes todos, né? Fernandes, Bianca, a gente sente um impacto pessoal assim, muito grande de poder olhar aquilo, de que a gente está votando naquelas listas, né? De que forma que isso afeta a gente? Então, eu, eu olhei ali e pensei, falei, tem as fotos, né? A gente olha as fotos dele lá, e vocês levaram a gente para ver aquilo, aquilo foi sensacional, para a gente ver. De que forma aquilo afeta a vontade da gente votar ou não? Ou quando a gente vota numa lista, a gente fica na dúvida se a gente está conseguindo exercer a nossa cidadania, né? Nos Estados Unidos, por outro lado, quando eu tive lá, né, a gente pensar que 70% lá do estado, nós tivemos lá nos Estados Unidos na Califórnia, das pessoas votam pelo correio, né, Fernandes? E a gente conversando ali com é, aquelas pessoas que estavam ali. Trabalhando com a gente, o De Logan, que esteve ali explicando para a gente, que depois eles fazem uma conferência, né? e aí como é que as pessoas passam dias votando e depois outros vão no local de votação. Lá no local de votação, onde a gente teve, houve um transporte de eleitores de um local para o outro, aqui no Brasil, isso pode ser interpretado como um abuso do poder econômico, candidatos transportando, lá não havia essa dificuldade. Então, sobre o ponto de vista procedimental na Argentina, a gente percebeu muitas similitudes com o nosso, mas é, o que eu posso destacar de mais diferente é com relação a essa diferença de que os mesários ficam do lado de fora, e isso é importante a gente pensar, não só do ponto de vista político, né? ficam do lado de fora e o eleitor entra sozinho ali para poder olhar aquelas boletas e depois vir e fazer a sua a sua o depósito da sua é, da, da sua boleta, né, da sua, do seu voto ali depois. A organização foi muito boa, né? A gente percebe que há diferenças, por exemplo, com relação às propagandas eleitorais, é que em alguns locais a gente viu que as propagandas que são permitidas, por exemplo, outdoors no Brasil não é permitido, então se tiver alguém aqui nos nos assistindo de lá. Isso para nós também é muito diferente. A nossa, restri... a nossa é, legislação brasileira é extremamente restritiva. Então, lá quando a gente viu isso tudo lá acontecendo, isso também nos leva a muitas reflexões. E assim, para é, encerrar e dizer assim da, da felicidade, não posso deixar de falar nesse webinar. Os alunos, ao mesmo tempo que foram lá conosco, né, nessa primeira experiência internacional, eles disseram para nós assim. Veja, professor, a gente estuda no direito eleitoral esse movimento restritivo da propaganda, os registros de candidatura sendo feitos também de uma forma restritiva, a justiça eleitoral eh, trabalhando aí na eh, através da legislação, por exemplo, da lei da ficha limpa, fazendo uma depuração nos processos de registro. A gente sai da academia com vontade de escrever sobre isso, né? O professor eh, Marcelo Peregrino sempre fala a respeito. Da, da, da extrema judicialização dos processos eleitorais, e de fato essas experiências elas fazem com que o aluno já na academia saia com vontade. Então elas são extremamente importantes. Temos alunos aí que vão apresentar artigos, já estão quase prontos aí, e isso para nós gera um, um, um orgulho muito grande, porque a gente tem uma entrega. Então, Jesus, Bárbara, Juliana, Bianca e Fernandes, a gente, essas missões de observação eleitoral, muito mais do que a gente ir lá e depois voltar para o nosso país com os nossos alunos participando, com a gente participando e com esse trabalho fantástico que você, Leandro, querido, também quero citar aqui, fazem, a gente gera uma inquietação e leva a, uma, a um pensamento de aprimoramento, sabe? A gente, eu, eu, eu penso assim, a gente, a gente presta um serviço para a democracia Fazendo, e a gente sabe que não é fácil essas missões e tendo que organizar, com todas as dificuldades, tive dificuldade agora na ida para a Colômbia, tudo isso a gente faz com muito carinho, com muito esforço, a gente percebe todos vocês. O Eduardo também quero agradecer, lembrar aqui, que prestam um grande serviço aí na transparência, mas a gente volta e tem uma entrega. Tem uma entrega através desses webinars, da própria eh, academia, com a, a apresentação dos artigos e com as conversas, né? Depois a gente gera uma relação de irmandade, de família com todos esses e certamente cada um vai fazendo aí uma eu posso dizer para vocês, vai fazendo uma influência nos seus nas suas próprias atividades, então eu sou muito feliz e muito grato por estar junto com todos vocês nesse projeto grandioso da transparência, podem contar comigo e todos aqueles que estão assistindo aí, acompanhem a gente participem das missões a participação das missões elas são muito mais do que ir lá elas são sim uma mudança de cabeça para todos nós e tenho certeza que elas contribuem enormemente para a democracia. Meus caros, agradeço enormemente mais uma vez a oportunidade e devolvo a palavra para a nossa moderadora Juliana. Agradecendo a todos vocês e até a próxima. Muito obrigada, professor Frederico, fiquei aqui pensando, né, para nosso Fred. É, obrigada. Várias pessoas me perguntaram né, sobre o funcionamento das boletas. Então, é, agradecer toda a sua contribuição, podendo esclarecer né, e compartilhar com todos que nos ouvem aqui sobre né, algo que para nós brasileiros é diferente e que nos chama a atenção também por conta dos desafios que vocês também enfrentam né, na sua utilização e agradecer né, aos queridos alunos aqui presentes do, do Fred, inclusive passar a palavra, né, aproveitando esse link, a uma das alunas que esteve presente na missão de observação eleitoral na Argentina, então podendo trazer a visão dela como observadora né, durante ali é, o processo, que é a Bianca Tatarim. Passa a palavra para você, Bianca. Muito obrigada, professora Juliana. É, primeiro, eu gostaria de agradecer muito o convite. Eu fiquei muito surpresa com a mensagem do professor Frederico e muito feliz por ter sido é, selecionada né, para trazer essa é, visão de como foi essa experiência na, na missão de observação das, das eleições da Argentina de 2023. Primeiro, eu gostaria é, de fazer é, os merecidos agradecimentos à CAOeste, à PUC Paraná. E, e o professor Frederico que iniciaram essa oportunidade é, lá na matrícula da pós-graduação de direito eleitoral eu sempre fui muito fã de direito público gosto muito dessa área sempre fui voltada a direito administrativo a direito constitucional e agora o direito eleitoral e quando eu fiquei é, sabendo né, dessa oportunidade do curso conhecendo a, a excelência da, da universidade que aqui eu sou suspeita por ter feito a graduação nela mas realmente é muito boa porque Paraná e sabendo também do trabalho do professor Frederico é, já me matriculei na pós-graduação e que tem sido assim uma experiência muito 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 positiva muito enriquecedora que tem aberto é, muitos conhecimentos assim sobre o direito eleitoral que eu não pude ter a, a oportunidade de aprender na graduação infelizmente na época que eu cursava né, o direito é, não existia essa possibilidade. Mas foi então nesse, nesse contexto, né, na, no contexto de conhecer tantos professores maravilhosos, com uma experiência tão acentuada e profunda no processo eleitoral brasileiro, que foi feita essa. Ter, eu tive essa oportunidade né, de fazer uma inscrição para o curso de extensão da PUC e ser membro da missão de observação. E ser selecionada e poder estar lá com vocês na Argentina em outubro desse ano. Eu gostaria de agradecer nominalmente o professor Frederico e a professora Adriana Goulart, que também é, é professora lá na, na PUC Paraná, que fizeram essa organização né, com, os, com os alunos da pós-graduação. E que, nossa, se eu pudesse ter a oportunidade de ir lá de novo, no, no, na, na Argentina, acompanhar o segundo turno, ou ainda no Chile, como o Jesus falou, nossa, ia ser maravilhoso. Tenho certeza que os próximos alunos da pós-graduação de Direito Eleitoral vão gostar muito dessa experiência, assim como eu gostei, e vão ter esse conhecimento extremamente enriquecido. A minha fala passado, né, desses agradecimentos. A minha fala é, vai ser limitada humildemente à minha experiência, né, depois da fala do professor Frederico, do professor Fernandes, que foi tão brilhante, tão detalhista, né, nessa análise política do, do contexto argentino e brasileiro. Eu vou só realmente gostaria de passar, né, as minhas impressões sobre esse sistema diferente, mas que guarda muitas Semelhanças com o sistema eleitoral brasileiro, né? Então, vou destacar, eu pretendo destacar essas, essas diferenças que me chamaram a atenção. Na missão, é, o primeiro contato que a gente teve, né, foram com as palestras, inclusive da professora Juliana, que foi maravilhosa, fiz várias anotações, pretendo é, me aprofundar nos, nos, nos ensinamentos dela e, quem sabe, é, produzir algum artigo, como o professor Frederico mencionou, né? realmente essa experiência aflora esse desejo de estudar mais e produzir algum conhecimento que seja útil né? para o Brasil ou para a Argentina, enfim, para que realmente esses, é, esses processos é, democráticos sejam cada vez mais aprimorados. Então nós tivemos primeiro essas, essas palestras, né, que foram muito instrutivas e necessárias para que a gente pudesse tomar um pouco de conhecimento sobre o sistema eleitoral argentino, para que a gente pudesse realmente não chegar na missão é, no momento da eleição totalmente cru, né. Então foi muito importante a gente aprender o contexto, né, ser apresentado esse contexto político da Argentina, por que que essas eleições estão sendo tão polêmicas, né? É, como é que funciona esse processo eleitoral? Quais são as diferenças com o Brasil, com o Brasil e quais são essas semelhanças no, no processo político mesmo, inclusive com relação às nossas eleições presidenciais do ano passado? Né? Então essas, essas palestras elas foram fundamentais, foram muito instrutivas. Eu gostaria de ressaltar aqui a palestra da professora Geraldina, que realmente foi muito eficiente, para nos ensinar como é que funciona é, a estrutura administrativa da, da Argentina nesse contexto constitucional e, e como ela conseguiu destacar é, a diferença da, da federação Argentina do sistema federalista Argentina do Brasil que aqui no Brasil né nós temos o sistema federalista centrípeto né que concentra essas as maiores competências na União, enquanto que na Argentina é muito semelhante aos Estados Unidos, né? Que as províncias, nos casos, no caso dos estados, eles têm essa maior competência. Isso reflete na jurisdição deles, né? Como existem tribunais das cidades, como é o caso do tribunal da, da cidade autônoma de Buenos Aires, tribunal eleitoral da cidade autônoma de Buenos Aires, como existem tribunais. Das províncias, né, que tem mais competência do que no caso aqui do Brasil, dos TRS, enfim. Isso me chamou muita atenção e explica muitas coisas, né, e que merecem ser aprofundadas agora, depois que passou esse, esse momento da missão. Outra questão que me chamou bastante atenção, de diferença, né, entre o Brasil e a Argentina, é a questão da propaganda eleitoral, que realmente lá. É, é muito mais flexível, né? As, as, as leis, assim, apesar de não ter conhecimento muito detalhado sobre o assunto, tendo conhecimento prévio do Brasil, realmente as normas brasileiras elas são bem mais rigorosas, né? Do que as, as da Argentina, inclusive lá eu fiquei impressionada com as propagandas eleitorais em ônibus, no transporte público, coisa que não é possível aqui no Brasil, em. em... Em prédios, né? Em outdoor, em prédios públicos, enfim, realmente são são contextos bem diferentes. Lá é realmente bem mais branda e é bem mais possível né, promover essa propaganda eleitoral do que aqui no Brasil. Lá também me chama muita atenção a questão da contagem do voto, né? Que é o, o, o voto em cédula de papel, então não é automático como aqui do Brasil, mas que ainda assim ele teve uma eficiência muito rápida, né? A contagem ele foi. E em questão de horas também não é como acontece nos Estados Unidos por exemplo então acho que essa é uma questão também que merece ser aprofundado um estudo mais aprofundado de como que acontece essa contagem também me chamou bastante atenção no momento das eleições a presença das forças armadas nos locais de votação que realmente é impensável aqui no Brasil justamente por conta desse contexto histórico né que a Argentina conseguiu é, promover a responsabilização do, da, dos responsáveis pela ditadura militar lá, enquanto que aqui no Brasil não teve essa, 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 esse desfecho, né? Então realmente aqui a gente não tem muito bem é, resolvido né, essa relação entre as disputas eleitorais com as forças armadas. A questão da cédula do voto, que realmente acho que é a coisa mais diferente assim de todas, né? É... Que são cédulas individuais para cada partido, e que inclusive é possível ser votado no parlamentar do Mercosul, coisa que, que também não, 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 não é possível, né? E que ali também consta a foto das, do, de alguns dos candidatos, consta o nome de todos os candidatos, e justifica uma coisa muito curiosa que eu tive a oportunidade de perceber conversando com a Bruna no momento da, da, da observação mesmo que lá não existe o derramamento de santinho enquanto que aqui no Brasil tem e é crime e por que que isso não acontece né a gente ficou pensando nossa como os argentinos são civilizados né eles realmente se importam muito com essa questão ambiental de deixar tudo tudo limpo tudo muito bonito né enquanto que aqui a gente tem esse problema né do, do derramamento de santinhos e depois de ter tido a oportunidade de ver a cédula do voto deles, eu pude perceber que, na verdade, a cédula funciona como se fosse um centinho. Ele, ele tem essa função, né? ele abarca essa necessidade do eleitor de saber quem são os candidatos no momento do voto. Porque ali consta todos os nomes de todos os candidatos, enquanto que aqui. É, eu vou fazer uma ressalva, porque realmente eu sou muito adepta e respeito muito o sistema eleitoral brasileiro com a urna eletrônica, mas que não é possível ter esse acesso a todos os candidatos na hora do voto. Então, é, acho que essa essa experiência, né, de ver o processo eleitoral argentino, me fez pensar num problema que a gente tem aqui no Brasil, né, que é o derramamento dos santinhos no dia da eleição e o que que isso significa né o que que isso expressa que é um expressa uma necessidade dos, dos eleitores que não está sendo atendida para ter o conhecimento e formação do, da sua decisão esclarecida como que o sistema brasileiro como o Brasil pode promover essa decisão de forma mais responsável de forma mais antecipada como que os os eleitores brasileiros podem formar sua decisão em quem votar é, antes de ir lá votar, né? É, e não só pegar um santinho qualquer, que a pessoa vai lá e entrega para você e votar em qualquer pessoa, principalmente nas, nas eleições é, de deputado, de vereador e de senador, né? Que existem muitos candidatos, né? Acho que isso foi o que mais me chamou a atenção e que eu gostaria de destacar, né, com relação à propaganda eleitoral e as cédulas do voto Outra questão que também me chamou a atenção é a organização das filas que elas são um pouco diferentes da do Brasil e que me pareceu bastante interessante assim de ser importada né para o Brasil um, e a questão da acessibilidade a acessibilidade na questão da deficiência visual e auditiva como que o sistema argentino atende, né, as necessidades dessas pessoas e como que o Brasil atende a necessidade dessas pessoas. Além disso, o que chamou também bastante atenção é a questão dos fiscais, a presença dos fiscais, né, no processo eleitoral, ali no momento do voto, né, como que cada partido tem um número diferente de, de fiscais e como isso impacta realmente no resultado das eleições. É, esses são só questionamentos que eu faço, porque realmente eu não tenho, eu não tenho respostas para todos os meus questionamentos ainda, mas que eu gostaria de realmente aprofundar e pesquisar a respeito. É, principalmente com relação a essa questão do resultado para evitar fraudes na hora da votação. né? É, eu via por cima né, que houve essa discussão, o Milei trouxe essa essa questão depois da, do resultado da primeira do primeiro turno né, com relação a, a possível fraude na hora da votação enfim e como que essa, a, os fiscais têm um, uma atuação relevante né, e crucial no momento para evitar esses, esse tipo de coisa então dito isso eu acho que realmente eu só gostaria de ressaltar o meu agradecimento a minha felicidade por ter participado Acho que foi extremamente importante. Eu, eu aproveitei demais. Eu conheci pessoas muito interessantes. Eu pude assim é, estar exposta a visões de mundo diferentes, é, a me expor assim a como o sistema brasileiro pode melhorar, ao como, o, os pontos positivos que o nosso sistema também tem, é, me sentir assim mais amadurecida no, no, na questão do direito eleitoral, no meu conhecimento sobre o assunto. E, nossa, estou muito empolgada para mergulhar nessa, nesse ramo e conhecer mais pessoas, me aprofundar, conhecer mais as pessoas, o professor Fernandes, a professora Juliana, o Frederico, que está aqui perto, aqui em Curitiba, né, professor? A Bárbara também. E é isso, eu gostaria muito de agradecer a todos, acho que foi uma experiência assim, riquíssima, acho que nunca tive nenhuma experiência similar academicamente, então, meus parabéns para a CAOeste, para a PUC, para o professor Frederico, que foi é, a grande cabeça, né? o criativo, o criador dessa, dessa oportunidade. E que, sem dúvida com certeza outras pessoas os próximos alunos da pós-graduação em direito eleitoral vão sentir a mesma coisa que eu senti e vão poder enriquecer né o, o conhecimento sobre o sistema eleitoral trazendo pesquisas elaborando é, artigos ou quem sabe dissertações né de mestrado enfim só realmente agradecer por tudo pelo convite pela experiência e se for possível participar de outras missões, né? Nossa, com certeza estarei é, muito interessada. Muito obrigada, Bianca. Nós que agradecemos, também parabenize você pela exposição. Estou aqui pensando no orgulho que o Fred deve estar, né? Porque também como professor eu teria muito orgulho de você. Então parabéns. Gostei muito, né, da, sua coloca... da sua colocação sobre Uh, o quanto as missões também envolvem um trabalho científico, de pesquisa, de produção, e o quanto que isso também é importante para o aprimoramento da democracia. É, você, através dos elementos que você trouxe, você conseguiu proporcionar né, a todos que nos ouvem é, o quanto as missões é, de observação são importantes no sentido de nos despertarem o um olhar para detalhes que antes talvez nós não tivéssemos sem essa experiência, eu sempre falo em sala. A gente fala no voto direto, secreto, universal, mas como ele se realiza, como ele se efetiva, como que se fiscaliza, né? Então você trouxe a questão da presença dos fiscais, que na utilização das boletas na Argentina tem uma importância ímpar né, na fiscalização, até na presença das boletas ali para que não faltem boletas, para que eles possam votar, né? Entre Santinhos, organização de filas, acessibilidade, então. Eh, agradeço também a sua participação. E assim, eh, gostaria de ter passado a palavra para a nossa coordenadora geral, Bárbara, mas ela teve que se ausentar. Então, por isso, agora lhe dou a palavra, Jesus Delgado, para que haga suas considerações. Bom, bueno, Juliana, muitas gracias por, por la moderação. gracias de nuevo a los palestrantes que me acompañan a fred a raimundo a bianca por eh, tan buenas exposiciones tan completas eh, los análisis tanto políticos como técnicos procedimentales son muy eh, muy oportunos eh, para evaluar el, el proceso electoral eh, agradecerle también a todos los integrantes de la Este a, a, a su presidente Roberto Requejo, que a, al mismo tiempo es el, el presidente del Tribunal Electoral de la Ciudad de Buenos Aires, a Marcelo Peregrino, que es eh, de, de los pioneros y, y de los responsables de que estemos hoy todos conversando en este webinar, y a muchos otros que, que, que siempre están colaborando con Transparencia Electoral y con la Este yo quiero hacer simplemente unas aclaraciones con respecto a la figura de la observación electoral en Argentina, que ya lo, lo he comentado en otros espacios, pero creo que es importante eh, hacer esa salvedad. En Argentina no existe la observación electoral, la figura de la observación electoral en el código electoral. Lo que existe... Eh, es la figura del acompañamiento cívico, es eh, mucho más restringida que la observación electoral, está limitada solo para los nacionales, solo para los argentinos y las argentinas, y solo se puede eh, ejercer durante la jornada electoral. ¿Qué quiero decir con esto? Que la figura de auditoría al proceso electoral es casi inexistente es muy limitada y eh, eso afecta negativamente al proceso electoral. Lo que nosotros hemos hecho en 2019, en 2021 y este año nuevamente, en 2023, es una misión electoral o una agenda de actividades electorales. Transparencia Electoral la ha coordinado con autoridades electorales, con legisladores, diputados, especialistas para que le brinden a, a nuestros invitados internacionales un panorama sobre cómo se desarrollan las elecciones en Argentina. Pero como ustedes se habrán dado cuenta, eh, la delegación no fue recibida por las autoridades electorales nacionales, ¿no? por la Cámara Nacional Electoral, ni por eh, la Dirección eh, Nacional Electoral. Eso se debe a esta, a esta cuestión que para transparencia electoral es muy importante nosotros hemos apoyado a proyectos legislativos a distintos diputados para que se introduzca la figura de observación electoral en el código nacional electoral porque entendemos que la observación electoral es un derecho político no constituye una forma de participación de las personas en los procesos políticos de su país y por lo tanto, que no haya observación electoral es una limitación a los derechos políticos de las personas, de los argentinos, de las argentinas. Y además, la observación electoral es una forma de acceso a la información también. Es una manera en la que las personas pueden acceder a eh, la información sobre cómo se realizan los procesos electorales. Y no solo el día de la elección, sino durante todas las la fases del ciclo electoral, desde la convocatoria del proceso, la inscripción de candidaturas, la inscripción de los partidos, la depuración del padrón, eh, la tecnología que se usa en el proceso electoral, hasta eh, la, la totalización de los resultados y el anuncio de los ganadores. Entonces, nosotros de Transparencia Electoral vamos a seguir impulsando esta agenda legislativa para que ustedes puedan venir no como invitados de transparencia electoral, sino como observadores electorales internacionales acreditados ante la Cámara Nacional Electoral o la autoridad que corresponda, como por ejemplo hace Brasil con nosotros, porque el Tribunal Electoral nos, nos acredita bajo la figura de observadores electorales. Eh, no solo es un pedido para transparencia electoral, es un pedido para la Organización de Estados Americanos, por ejemplo, que nunca ha hecho una misión de observación electoral en Argentina, eh, o distintas organizaciones, la Unión Europea, IFES, etc. ¿no? Entonces, quiero dejar claro que lo que existe es una figura muy limitada y que además depende muchísimo de la la buena voluntad de la Cámara Nacional Electoral. Por ejemplo, no existen plazos de respuesta a la solicitud de acreditación de acompañamiento cívico. Esto pone a las organizaciones que se dedican al monitoreo electoral en una situación muy difícil porque a veces la respuesta de la Cámara Nacional Electoral llega a 48 horas de la jornada electoral. Imagínense organizar un, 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 un monitoreo, un acompañamiento cívico, enterándose 48 horas antes de que ha sido aprobado. ¿no? Eso implica una logística, eh, implica traslados, implica impresión de documentos, de acreditaciones. Entonces, eh, yo quiero eh, enfatizar este punto porque atenta contra la integridad del proceso electoral. O sea, si no hay auditoría... Eh, sino solamente por parte de los partidos, hay una limitación a los derechos políticos y hay una amenaza a la integridad electoral. ¿Y por qué digo que hay una amenaza a la integridad electoral? Por un punto que mencionó Bianca. Eh, el proceso electoral argentino está pensado para ser controlado por los fiscales de los partidos políticos. En Argentina, en la última elección, hubo 104 mil mesas de votación. A lo largo de todo el país. Eso significa que los partidos tienen que tener por lo menos 104.000 mil fiscales, es decir, uno en cada una de las mesas, para tener garantía de que sus votos fueron contados de manera adecuada en cada una de esas mesas. A diferencia de Brasil, donde se vota con una máquina, con una urna electrónica y se garantiza sin necesidades fiscales que los votos fueron contabilizados. En Argentina, cuando los partidos no tienen fiscales en las mesas, no pueden tener garantía de que sus votos fueron contados adecuadamente. Esto atenta sobre todo contra los partidos pequeños, contra la izquierda, contra los partidos nuevos, que no tienen capacidad de formar y financiar 104 mil fiscales y los traslados, y los viáticos, y las comidas en todo el país. Entonces, esto es crucial, es muy importante, porque puede dar eh, entrada a la narrativa del fraude. Como es necesario tener tanta cantidad de fiscales y, y algunos partidos no pueden, eh, pueden estar tentados a denunciar prácticas irregulares o fraude donde no tuvieron fiscales. Y eso pone en peligro. La legitimidad de todo el proceso electoral, eh, sobre todo en un proceso tan polarizado como el que tuvimos, no, como el que ustedes pudieron ver. Entonces, creo que no es una cuestión menor, hay que prestarle atención tanto a la falta de aud auditoría ciudadana como al, al instrumento de votación que se usa en Argentina y el, el, el mismo sistema electoral de la manera en que está planteado. Si es necesario que los fiscales estén en cada una de las mesas, se abre una ventana para que los partidos que no tuvieron fiscales denuncien fraude o denuncien eh, prácticas irregulares o desconozcan los resultados electorales. Esto también eh, quiero, quiero comentar: este proceso eh, se da en un contexto de lo que se conoce en Argentina como cancha inclinada. Cancha inclinada, no sé si se usa en Brasil, pero es cuando eh, la cancha de fútbol, digamos el campo, está inclinado y hay un, hay un equipo que tiene que correr hacia arriba, lo que implica adversidad o dificultad, mientras que el equipo que juega con el favor de la gravedad tiene más fácil el partido. En Argentina... Eh, tenemos un candidato, que es el candidato oficialista, Sergio Massa, que es ministro de Economía, pero que ha tenido, ha monopolizado la, la gestión gubernamental y ha hecho anuncios de subsidios, de reducción de pagos ha incluso eh, informado que Argentina será la sede del Mundial 2030, cuando no tiene nada que ver con la cartera del Ministerio de Economía. Entonces, ha tenido una serie de ventajas con respecto al resto de candidatos que ha afectado la competitividad electoral, porque los demás candidatos no pueden dar subsidios, los demás candidatos no pueden inaugurar obras, los demás candidatos no pueden anunciar que Argentina será sede del mundial, de manera que eh, estamos en una competencia que no es equitativa y que puede tener impacto en el resultado electoral. Es una cuestión que a Transparencia Electoral le preocupa y que vamos a proponer el año que viene alguna medida legal para que cuando el candidato oficialista sea parte del gobierno tenga que renunciar o pedir una licencia. Unos meses antes, porque se va a ver beneficiado si no eh, con su cargo, eh, o sea, con, con su cargo vigente ¿no? en el gobierno. Eso afecta la competitividad de las elecciones. Eh, dicho esto, eh, tomé nota de algunas cuestiones que, que también dijeron eh, Frederico, Raimundo, Bianca. Bueno, el tema del retroceso democrático que, de, del que habló Raimundo al principio, creo que está pasando en, no solo en, en nuestra región, América Latina, sino está pasando en todo el mundo. Vemos el deterioro democrático en los, en los Estados Unidos, en Europa, en, en democracias consolidadas, ¿no? Esto eh, es muy preocupante. En América Latina, creo que el caso de Brasil y de Argentina, donde se compara Bolsonaro y Milei. En el caso de Brasil, creo que las instituciones fueron suficientemente fuertes eh, para enfrentar eh, algunos eh, embates eh, autocráticos o algunos ataques. Eh, y finalmente, eh, el expresidente, bueno, aceptó los resultados en algún momento y abandonó la presidencia y hubo un eh, cambio de gobierno, se mantuvo la democracia más allá de que se haya forzado o se haya puesto en, en, en estrés la democracia, finalmente las instituciones se impusieron, y yo creo que el caso Argentina es, eh, es muy parecido, tiene instituciones fuertes, tiene una Corte Suprema fuerte que se le ha plantado a este gobierno, eh, que, que incluso le ha iniciado un juicio político a los integrantes de la Corte, la Corte ha podido imponerse, y, y ha salido con legitimidad de ese proceso, entonces creo que independientemente de quién gane en las elecciones del año, de este año, vamos a tener instituciones fuertes, vamos a tener un, un Congreso fragmentado, eso va a, a debilitar cualquier intento autoritario, porque se va a necesitar de mucho consenso y mucha negociación, tanto en la Cámara de Diputados como en la Cámara de Senadores. Y además tenemos un, un federalismo muy fuerte con gobernadores de distintos partidos políticos. Por ejemplo, Juntos por el Cambio, que ya quedó fuera del balotaje, va a tener 10 gobernadores eh, en, la, en las provincias más fuertes incluso. Entonces, esto también va a ser un contrapeso para cualquier eh, intento eh, o, o cualquier rasgo autoritario que se pueda tener desde la presidencia. Eh, y por último un tema técnico que, que mencionaba Bianca ella hacía el, el comentario de que en Estados Unidos el conteo es muy lento en comparación con Argentina que también es un país federal donde el conteo es muy rápido ahí solo quería aclarar que en el caso de Estados Unidos son las provincias son los estados o las provincias quienes se encargan del conteo eh, y eso hace que sea mucho más lento porque después hay que, eh, hay que unirlo, hay que sumarlo todo, mientras que en Argentina, si bien es un país federal, el conteo lo hace una entidad nacional, que es la Dirección Nacional Electoral. Entonces el conteo está centralizado y por eso es que eh, a dos, tres horas del cierre de las mesas ya tenemos más o menos el 80% de las actas escrutadas porque es un organismo nacional el que hace el conteo a diferencia de los Estados Unidos. Dicho esto, quiero simplemente agradecerles nuevamente eh, por el interés en este proceso electoral, por el interés en lo que hacemos desde Transparencia Electoral en la CAOESTE, por el compromiso eh, que, que han mostrado todos en, en participar en las actividades que organizamos y también en proponer nuevas actividades y nuevas líneas de trabajo como como han hecho ustedes, así que muy contento con sus palabras, con sus agradecimientos, eh, nos quedamos tranquilos de que estamos haciendo las cosas bien, y seguimos contando con su apoyo. Muchas gracias Jesús, también de la misma forma, parabenizo, agradezco por sus palabras, por todas sus contribuciones, ¿no? profesor y amigo, que ¿no? tantos elementos ahí, uh, nos trouxe Um dos nossos anfitriões na Argentina, então gostaria de também aproveitar a oportunidade, né, juntamente com a Bárbara, Roberto, Leandro e Eduardo, né, que nos receberam com tanto carinho, com uma programação tão rica, que nos proporcionou realmente uma experiência incrível uh, na Argentina, não só na Passo, né, onde estivemos juntos, o Frederico também esteve na Passo, mas agora no, no primeiro turno. E ressaltando, né, Jesus, a importância das missões de observação, mas lembrando que no, na Argentina né, as missões não foram uh, reconhecidas. Aqui no Brasil a gente já tem uma regulamentação uh, a nível das eleições gerais, mas ainda não temos algo específico para as municipais, estamos aí aguardando né, para ver se eventualmente sai alguma coisa. E contando então um pouco né, do, do que aconteceu na Argentina, mesmo não sendo aí algo institucionalizado, né? Todas as atividades que conseguimos é, realizar, trazendo aí um relatório produzido pela Transparência Eleitoral com os pontos preocupantes levantados pelo Resus. Esse material vocês conseguem acesso no site, né, é, da Transparência Eleitoral, com algumas propostas, né? Então também olhar um pouco as missões de observação eleitoral, lembrando que a gente não intervém de alguma forma. Né? Então, enquanto em outros países a gente não pode intervir de nenhuma maneira no processo eleitoral, se a gente vê alguma coisa, a gente não pode se intrometer, acho importante esclarecer. Mas, eventualmente, através dos relatórios, né, naquilo que a gente observa, a gente pode propor algumas questões que possam trazer o aprimoramento da democracia né, nos diversos lugares, assim como aconteceu aí é, na Argentina. É, por conta do tempo, acredito que né, não tenhamos aí, espaço para perguntas dessa vez, mas claro desejando que outras webinários aconteçam para que a gente possa aí, compartilhar tantas coisas né, com as quais a gente tem contato e mais uma vez agradecer a presença de todos que nos ouviram registrar aqui também a presença da Tatiana, dos alunos da PUC de São Paulo, notei a presença dos meus alunos da PUC de São Paulo, a presença da Sofia, né, que foi ex-presidente da Caueste, da Valquíria, da, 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 da Jaque, da Carla, entre outros que estiveram também, aí muitos desses, é, conosco na Argentina. Então, mais uma vez, agradeço... Ao Jesus Delgado, a Bianca, ao Fernandes, ao Frederico, né, por estarem aqui com todos nós é, nessa manhã de hoje. Meu muito obrigada, fiquei muito honrada e muito feliz de ser mediadora aqui desse painel. Meu muito obrigada.